A vereadora Dani Portela, em conjunto com o vereador Ivan Moraes, apresentou cerca de 40 requerimentos de indicação à Secretaria Municipal de Infraestrutura para diversas obras em virtude das chuvas na cidade. Essas obras elas passam por vários bairros do Recife: Beribeira, Mostardinha, Várzea, Nova Descoberta, Pina, Comunidade do Bode, Alto Santa Terezinha, Jardim São Paulo, Passarinho, Bomba do Emetério, Brejo na Guabiraba e vários outros. Mais uma vez, a gente sabe que a chuva, ano após ano, traz vários transtornos em diversos aspectos, né? Entendemos que agir em torno dessa pauta tem que ser uma prioridade nos vereadores e vereadoras dessa casa, no debate do direito à cidade. Por isso, meu mandato, que foi eleito agora, e do vereador Ivan Moraes, nós demos início mais uma vez à ouvidoria das chuvas, para fazer essa ponte, que é o exercício da nossa vereança, com a população, para ouvir os problemas que estão acontecendo nesses bairros. A partir das demandas colocadas, nós protocolamos um conjunto de mais de 40 requerimentos que tratam de construção de barreiras, recolhimento de lixo e entulho, recuperação de muro de arrimo, limpeza de canaletas, construção de corrimões para escadarias, reparos em buracos. Em vários bairros da cidade, enchentes, deslizamentos representam um desafio constante para a nossa sociedade, em especial para a população de baixa renda que vive nas periferias do Recife. Por isso, a gente acha importante que todos esses requerimentos eles sejam debatidos na perspectiva que a chuva não seja um sinônimo de medo. A chuva virá. O que tem que vir também é prevenção. Então, é preciso que haja seriedade na prevenção sobre eventos de chuva que virão todos os anos. E é muito difícil a gente conviver com a realidade dessas famílias que quase sempre, todos os anos, perdem móveis, perdem eletrodomésticos quando vem a chuva. Essa é uma pauta nossa, desta casa, deste poder. Estamos atentos, estamos fiscalizando, porque a nossa função é fiscalizar e estar junto das pessoas.